Vamos para mais uma hot tip direta, curta e prática. Qual é o verbo que a gente usa para filmes e séries? Watch ou see? Ou os dois? Bora entender então. Se você já viu no passado, você vai usar o verbo see. Então, por exemplo, I saw a great film last night. Nossa, eu vi um filme muito bom ontem à noite. Então, falei de passado, já assisti, see, saw. E se eu estiver falando no futuro, que eu ainda vou assistir, usamos watch. I'm going to watch my favorite series tonight. Ai, hoje à noite eu vou assistir a minha série favorita. Me conta aí, what's your favorite series, by the way?